Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo ótimo, gente, graças a Deus. Começando mais esse vídeo para falar com vocês a respeito de galinha caipira. E eu já estou aqui, gente, debulhando, né? Meus milhos crioulos que eu plantei. Tem bastante aqui, pessoal, ó. É uma variedade muito boa, muito gostosa. Ótima para poder tratar das galinhas. E eu já plantei aqui, gente, inclusive para não perder essa variedade, essa espécie diferente que nós temos aqui. E hoje, pessoal, quero mostrar para vocês a respeito das nossas galinhas, os cuidados, inclusive quero mostrar para vocês uma chocadeira que eu comprei. Então, vou debulhar mais um pouco de milho aqui. E já eu mostro para vocês lá como que vai funcionar a chocadeira. Então, gente, essa aqui é a chocadeira que eu comprei. Cabe 42 ovos, se eu não me engano. Ela chama Choca Prime. Aí ela é toda de plástico, assim, ó. A gente levanta a tampa aqui para colocar os ovos. Os ovos, ele tem a rolagem automática. Uma coisa que ela não tem é aquela ovoscópio. Então, não dá para poder ver o ovo, né? Eu tenho que arrumar um jeito de olhar o ovo depois por dentro. Vou colocar alguns ovos aqui. A forma correta de colocar o ovo, gente, é com essa ponta para baixo, porque o bico do pintinho vai ficar por cima aqui, ó, tá? Aquela bolsa aqui que ele respira, tá? Então a gente coloca assim, com a pontinha para baixo. Tem um cadinho de ovo aqui, gente. Por que que eu quis usar a chocadeira? Porque geralmente as minhas galinhas não chocam. E eu acabo comprando pintinho. Aí eu tô querendo também chocar aqui outras espécies também de aves, né? De galinha. Aí vai ser muito bom. Então, eu vou fazer esse experimento aqui. Por isso que eu comprei essa chocadeira. Ah, o ruim, né, gente? É que tem que ficar assim, cuidando como se fosse uma criança. Vamos colocar nos ovos, os ovos aqui. Os ovos não pode ter sido gelado, porque aí já não choca mais. Não pode ter sido lavado, pessoal. Sempre falo isso. O ovo não se lava. O ovo, ele é cheio de buraquinho. Quando você lava, entra água dentro do ovo, tá? Então, se tiver sujeira por fora, entra sujeira lá dentro do ovo. Então, contamina por dentro. Aí já não dá pra chocar também, tá? O máximo que você faz pode passar um paninho assim pra tirar alguma areinha, mas assim... se tiver muito sujo, nem coloca na chocadeira. Vamos ver quantos ovos que vai dar aqui, pessoal. Eu tenho a maioria aqui, é os ovos de Brahma e das galinhas Rhodia mesmo que eu tenho. Depois, futuramente, eu quero arrumar de outros tipos de galinha. Vai dar pra poder encher bastante aqui, tomara que dê certo, tá? Já liguei a chocadeira e já dei uma testada. Achei que vai dar certo, não entendi ainda muito bem ela, não aprendi a mexer, não sei como que mexe. Se vocês souberem, pessoal, tiver até algum vídeo tudo para me indicar, deixa nos comentários, porque eu ainda não aprendi a mexer com ela. E as primeiras ligadas aqui eu sei que tem sensor de umidade. De 2 em 2 dias eu tenho que colocar água, tem um buraquinho aqui atrás que eu tenho que colocar água. Porque o ovo para chocar ele precisa de umidade e também de calor. Então aqui tem uma ventoinha que fica girando aqui, dando aquela umidade, espalhando, né, as gotículas de água e também o calor. Então esse fica aqui quentinho e tem a viragem automática de mais ou menos acho que 2 minutos vira, tá? Vira os ovos. Os ovos são 21 dias para chocar. Então vamos lá, vamos experimentar. Aí a gente fecha a chocadeira. Vamos fazer um teste aqui, pessoal. Já começando aqui a ligar a chocadeira. Aqui fica marcando a temperatura. A temperatura vai começar a subir aqui e vai ficar em 37,5. Aqui a contagem da rolagem dos ovos. Então, aqui a cada 2 minutos vai rolar os ovos. Aqui fica a marcação dos dias. E aqui a umidade. Não consegui mexer na umidade. Diz que é bom deixar ela mais baixa, né? E quando estiver perto dos ovos começarem a eclodir, a gente aumenta a umidade. Mas eu não tô conseguindo fazer isso. Ainda tô aprendendo a mexer. Aqui, ó, a temperatura já tá subindo.
Então, gente, vamos aguardar, vou mostrar para vocês o resultado daqui uns dias, ainda nesse vídeo. Pessoal, faz mais de 15 dias que eu coloquei os ovos na chocadeira e olha o que aconteceu na primeira semana. Faltou energia, aí foi um problema, pessoal, que não pode faltar energia na chocadeira, principalmente nas primeiras semanas, porque morre mesmo os pintinhos dentro do ovo. Mesmo eu aquecendo, tentando enrolar na coberta essa chocadeira, mas com mais de 24 horas sem energia. Aí, gente, eu improvisei até uma luz aqui pra mim ficar olhando os ovos por dentro, pra ver como que tá, e eu vou até mostrar pra vocês agora. Então, gente, eu vou ir colocando os ovos aqui e vou ir mostrando pra vocês. Não sei se vai dar pra vocês ver o que eu tô vendo aqui, mas esse ovo, por exemplo, ele tá todo escuro, todo preto e não tem ramificação nenhuma de sangue. Então, esse daqui já morreu dentro do ovo. Vamos olhar mais um ovo e olha só, a mesma coisa, gente, todo preto, vamos eliminar. Próximo ovo, pessoal, olha só. Todo vermelho assim por dentro, gente, é a gema. Nem galada esse ovo tá, viu? Nem pintinho tinha. Próximo ovo que eu vou olhar, não sei se dá pra vocês ver aí, mas esse ovo tá um pouco escuro, mas ele tem muita ramificação de sangue, tá pulsando. Então, o pintinho tá aqui, gente, tá vivo dentro. Depois de algum tempo, os ovos que sobraram tá começando a nascer, pessoal. Esse aqui já bicou a casquinha, já começou a querer sair. Vou observar. Tem um tempo determinado para ele nascer. Se ele não sair da casca, a gente tem que ajudar. Agora que os primeiros pintinhos já nasceram, tô aguardando o restante dos ovos aqui. Não sei se vai nascer mais algum. Quando todos os ovos estão prestes a nascer, a gente pode remover essa parte amarela da chocadeira e deixar tudo embaixo alguns dias como se fosse uma incubadora. Então, pessoal, vou fazer agora um viveirinho para esses dois pintinhos. Vai ser um pinteiro improvisado mesmo, usando uma caixa de papelão, um plástico no fundo, porque eu vou usar por poucos dias. Aí eu forro de serragem embaixo, porque a serragem ajuda, né, a reter a umidade e eles ficar pisando com os pezinhos no seco. Terminei de forrar com a serragem, coloquei uma tabinha para colocar a ração e a água, para ficar um pouquinho separado dessa serragem, para eles não sujar a água nem a ração. Vou colocar também uma lâmpada amarrado aqui nessa tabinha, gente, que é para poder aquecer eles. Mais um dia, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês como que tá as coisas. Tem esses dois pintinhos que nasceu. Mais um nasceu essa madrugada, aí ó, de pescoço pelado. Eu acredito que esse restante de ovo vai nascer. Eu já dei uma olhadinha na luz. Olha só, esse aqui já tá bem espertinho. Nasceu de madrugada, pescoço pelado. Perdi bastante ovo, gente. Muito ovo mesmo, por conta da falta de energia. Se tivesse nascendo todos mais ou menos junto, a gente tirava essa parte amarela, que ela desencaixa, e deixava eles na incubadora ali de baixo, ó. Que ali de baixo é plano. Deixava eles ali por alguns dias. Mas como não tá nascendo tudo junto, aí, esse daqui, ó, ficando espertinho, de hoje pra amanhã eu tiro ele e vou colocar aqui na caixinha. Essa caixinha aqui funciona, tá super certo. Ele fica aqui alguns dias, até criar umas peninhas, e eu já libero lá pro galinheiro, pra parte do viveiro, fechada, né? Então, tá assim, ó, nasceu esse, e depois eu vou mostrar pra vocês quantos foram que nasceram, tá bom? Gente, agora eu quero mostrar pra vocês os pintinhos, como que estão. Falei para vocês que sai um pouquinho pintinho por conta da falta de energia, que prejudicou demais. A chocadeira realmente é boa, funciona, mas sem a energia, que é o principal, não dá certo. Os pintinhos tá aqui nessa caixa. Não vejo necessidade de um investimento grande nessa fase inicial aqui com o viveiro, porque rapidinho esses pintinhos vão crescer e eu vou passar para um viveiro um pouco maior que eu tenho lá no galinheiro, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Então, nessa parte inicial aqui, o que que eu vou fazer? Eu fico monitorando eles mais com água, a ração certinho. A luz, eu estou ligando a luz à noite, até para poder não estressar muito eles, porque eu não comprei aquela lâmpada que ela só aquece e não acende. Estou usando uma lâmpada normal, tá dando certo. E eu quero mostrar para vocês aqui eles. Tem uns aqui, gente, que tá aparecendo o galo Brahma.
até o pezinho peludo, a cor, né? Saiu um também de pescoço pelado, porque eu tenho as galinhas com pescoço pelado. Mas olha só, o pé peludinho. Esse aqui, ó, tá saindo todo branquinho. Vamos ver como é que ele vai ficar. O pé também vai... Tá começando a surgir uma penugem. Todo mundo de papo cheio. Aqui, pessoal, a gente coloca vitamina na água. Se vocês forem numa loja agropecuária, vão indicar pra vocês algum remedinho pra poder tá dando eles, tá? As minhas galinhas, geralmente, eu coloco na água ou bicarbonato de sódio. Às vezes, também, aquela aloe vera, né, que é a babosa, previne doença. Limão também previne doença. Estão aqui todos saudáveis. Vamos agora lá pro galinheiro, que eu quero fazer uma limpeza lá, pessoal, e mostrar pra vocês como que tá lá. Pessoal, vamos começar a limpar aqui a parte do galinheiro, trocando a cama viária. Enquanto isso, Laurinha tá dando uma roçada aqui na grama, gente, porque algumas partes acabam ficando maior e saindo alguns matinhos e é preciso ele eliminar. Olha isso, gente. Isso aqui tudo é esterco de galinha. Isso aqui tá uma grossura, gente, ó. Isso aqui tudo é, ó. Vou tirar, amontoar num lugar pra poder deixar um tempo pra curtir. Tá uma grossura aqui, gente, enorme, enorme. Já tá um degrau aqui só de esterco de galinha. Aí vou lavar tudo aqui, lavar o bebedouro, preparar tudo aqui, colocar outra cama aviária. Quase terminando aqui, gente, dando a limpeza geral. Vou tacar uma água nisso aqui tudo daqui a pouco pra desinfectar mesmo, viu, pessoal? Essa limpeza aqui da troca da cama aviária aqui é estourando um ano. E a minha já tem um ano, já tava até bem ruim pra tirar. Pessoal, terminei de lavar o galinheiro. Deu uma lavagem geralzona aqui, né? Tô esperando secar para colocar a serragem, que é uma maravalha assim, mais grossa que eu uso. Muito bom para poder tirar a umidade do local para manter limpo e seco, né? E os pés da galinha
não ficar ciscando no molhado. Para fazer o ninho, gente, eu gosto de pegar matinho mesmo, algum cisco, elas gostam mais, viu, do que colocar serragem. A serragem não dura nada aqui dentro. Coloco assim, deixo um ovo, geralmente eu cato os ovos tudo, viu, mas é muito bom deixar o ovo que elas já vêm de aborda. As minhas galinhas botam sempre no mesmo lugar, então não adianta ter muitos ninhos, não, porque elas gostam de botar tudo junto. Às vezes eu venho aqui e só tem um ninho com ovo, não tá os dois. Então, pessoal, tá ficando assim, ó. O ninho tá aqui, eu tô achando que eu vou colocar uma tabinha aqui pra poder fazer mais um ninho pra ver se elas resolvem botar. Geralmente elas estão querendo botar aglomerada mesmo. O bebedouro tá ali, pessoal. Já tentei vários tipos de bebedouro automático, não deu certo. Aí o Laureano providenciou a boia, que isso aí vem da mangueira. A gente tá irrigando lá, né? E vem a água fresquinha aqui pra elas. Aí aqui eu coloco a ração, coloco a ração, coloco o milho. O único tipo de comedouro que deu certo pra galinha, que aguenta elas, gente, é esse de cano mesmo, porque o resto elas quebram todos. Eu vou colocar a ração para elas aqui, pessoal, e o milho, porque elas já estão na ansiedade querendo entrar. O milho, geralmente, eu gosto de jogar para elas também, para elas comerem assim. Mas eu deixo também no cano, que aí fica de reserva. Faltou ração, tem milho à vontade. Vou colocar a ração também, pessoal. Ração é comprada e mesmo assim as minhas galinhas continuam sendo caipira, viu, pessoal? Já respondendo aí a dúvida de algumas pessoas. Porque aqui, como vocês verem, gente, elas também comem grama, elas comem frutas, verduras e comem um pouco de ração. E agora, então, vamos liberar para elas entrar, que ela já tá ali, ó, querendo comer dali. E elas estão aqui já brigando pelo comedouro, mas daqui a pouquinho elas vão sossegar. Porque tem para todo mundo, eu encho esse cano aqui até em cima, custa acabar. Daqui a pouco elas vão sossegar. Já entrou um ali no ninho para estrear, já tá checando ali como é que tá as coisas. Minhas galinhas aqui, gente, a maioria são ródia, ó. Aqui é um, ó. Eu não estou criando mais galinha Embrapa 51, tá? Eu tô sem a galinha Embrapa 51. Por quê, pessoal? Gostei muito da raça Ródia, gente, porque é uma raça que não depende exclusivamente de comer ração. Comendo ração ou não, ela vai botar. Então, como aqui eu moro na roça, a gente tem verdura, a gente tem fruta, a gente quer tratar com milho também que nós temos. Não podemos ficar somente tratando com ração, então preciso de uma galinha que ela vai botar do mesmo jeito. E a galinha Ródia é ótima, tá? Pra você ter, assim, nesse sistema caipira, porque elas vão continuar botando do mesmo jeito. Já tive aqui em Embrapa 51, é muito boa, bota bastante, mas ela depende de ração. Se parou de dar ração, geralmente ela vai parar de botar também. Então, pra mim aqui, eu não gostei muito, tá? Embora eu acho que eu tenho um aqui ou duas no máximo, tá? Tem o Brahma também, mas a Ródia eu gostei bastante. Uma coisa interessante na Ródia, gente, que tem uns 16 anos que eu crio galinha Ródia e eu nunca vi uma galinha Ródia ficar choca. E esses dias, gente, uma galinha aqui ficou choca e eu resolvi experimentar. Falei, nossa, vamos deixar. Fica uns 15 dias choca e eu falei, não, vou deixar chocar os ovos. Chocou os ovos, que é das galinhas aqui mesmo, não era só dela.
E o resultado deu certo, chocou, mas os pintinhos ficou meio desobediente, gente, ficou meio rebelde. Começou a sair aqui pelas gretas aqui, começou a não acompanhar ela, ela chamava, eles não acompanhavam, eles começou a achar que ele sabia de tudo. E começou a sair para fora do galinheiro, porque eles são pequenininhos ainda, e comer coisa que não devia e começaram a morrer. Aí o que que eu fiz? Coloquei num viveirinho que eu tenho aqui atrás, gente, e tô criando aqueles que sobraram. Os últimos três que sobraram nesse viveirinho aqui bem improvisado, para mim poder dar a ração a eles adequada e a água limpinha, porque eles estavam comendo coisa que não devia e estavam morrendo tudo. Aí, gente, eu tenho essas galinhas Brahma também, tá? Gosto muito dessa raça e com a raça gostei muito, viu? Bota, São Calmo, tá? E tenho essa aqui que é tipo uma antiga caipira, mas ela tá muito velha, quase não tá botando. Então, respondendo aí, gente, a dúvida de vocês, você sempre me pergunta por que que eu não como galinha, nunca me viu matando galinha. Pessoal, isso aqui pra mim é um hobby. As minhas galinhas pra mim é quase que um animal de estimação. Gosto de ter porque a gente mora no sítio, é bom o som da natureza, da galinha, do galo cantando. Eu crio as minhas galinhas até ficar velha, pra vocês terem noção. Aquela galinha caipira que eu mostrei pra vocês, aquela pretinha, aquela lá eu ganhei. Ela tá aqui tem muitos anos, gente. Eu não tenho nem como calcular, não, mas eu acredito que deve ter 4 a 5 anos. Ela não tá botando mais, raramente. Outro dia, há muito tempo atrás, ela botou ovo azul, mas parou, mas ela não bota mais. E eu não vou matar ela para comer. Não vou, porque eu não como galinha, principalmente caipira. Já falei para vocês que lá uma vez ou outra eu como se tiver um frango desfiado em algum lugar que eu for comer, em algum salgado. Mas se for para me comprar para fazer, eu não faço porque eu não gosto muito, né, de comer um pedaço de carne, um pedaço de galinha, de frango. Nunca gostei, principalmente caipira. Desde criança não fui chegada. Consumimos os ovos demais. Então, aqui a nossa criação é para consumo dos ovos. As minhas galinhas, mesmo que pare de botar, eu não disponho delas, ficam aqui porque são as minhas galinhas, são de estimação. Tenho aqui no sítio porque eu gosto mesmo de estar criando, tá? Então, já esclarecendo a dúvida de vocês aí. Não mato para comer. Às vezes, quando uma galinha fica velha, às vezes eu dou para alguém, para alguma pessoa que queira. Não importa se a pessoa for matar para comer, não tenho problema nenhum com isso. Porém, eu mesmo não mato, até porque eu não gosto de comer, principalmente não gosto da galinha caipira. Gosto só dos ovos. Aí, essa galinha aí é a tal da galinha caipira. Muitos anos que eu tenho ela. E aqui estão os patos, não é nem casal, né? São dois patos machos. O pessoal falou assim, arruma uma pata e mata um pato desse e come. Gente, eu não como galinha, quanto mais eu vou comer pato? De jeito nenhum. Gosto deles, tá aí desde que tava pequenininho, tá? Então, assim, são animal de estimação pra mim, da natureza. Tem muito mais coisa que se come aqui na roça sem ser pato. Tá? Mas eu acho que eu vou arrumar uma fêmea, né? Pra poder ficar mais bonitinho, né? Montar os casalzinhos. Outra coisa que vocês me perguntaram, que eu ainda não respondi, é a respeito dessa grama, gente. Essa grama aqui é a grama São Carlos. Gostei bastante dela. Vocês falaram que as galinhas iam destruir. Até que não destruiu muito. Geralmente aqui nos lugares onde as fica mais aglomerada é que acaba um pouco. Mas foi porque, gente, eu não fiz 4 piquetes. Eu acredito que se eu tivesse feito 4 piquetes, tinha dado mais certinho, porque ia evitar delas ficarem tanto tempo no mesmo lugar. De 15 em 15 dias, a gente troca de um pasto para o outro, tá? E assim, nós replantamos aqui um pedaço, esperando aqui brotar, replantamos um pedaço. Tem que estar sempre assim, dando uma replantada. Mas a grama deu certo sim, gostei, muito bom. Elas comem da grama, economiza bastante na comida, na ração. E outra coisa legal é que em vez delas ficar pisando no barro, na lama, quando chove, pisa na grama, a grama rapidinho seca e fica ótimo, gente. Evita doença e é muito bacana. Essa grama aqui é a São Carlos, tá aqui, graminha aqui verdinha. Do outro lado aqui eu vou mostrar pra vocês. Olha só, bastante grama aqui, a grama tava bem alta, ó. Elas não destruiu a grama, tá?
Mas com quatro piquetes eu acho que seria ótimo, que evita de ficar aglomerando num lugar só e destruindo a grama, igual as partezinhas que ficou desse jeito aqui. Mas isso aqui é só replantar e tá de boa. Agora eu vou deixar minhas amigas aí. Vou levar lá pra casa alguns ovos que eu colhi, que eu não tinha colhido ontem. Então tem bastante ovos. Tem mais ovos lá em casa. E vamos ver se a gente prepara uma coisa bem gostosa pra gente comer. Trouxe pra cá meus ovos, pessoal. Tem aqui um cestinho de ovo. Tem mais aqui, mais um pouco. E tem os milhos, gente, que eu vou cozinhar eles agora. Milho seco. Vou cozinhar pra poder fazer cuscuz. A massa do cuscuz, a gente pode cozinhar ele seco assim mesmo, pra poder ralar depois. Vou dar uma ralada. Vou fazer uns coloridos e outros assim, ó, amarelo. Como que vai ser a cozinhada aqui, pessoal? Eu vou deixar a cozinhar fervendo por pelo menos uma meia hora. Depois eu vou tampar e vou deixar por várias horas aquele tampadinho dentro da água, totalmente submerso. O bom é deixar até de um dia por outro, para ele amolecer bem, para poder a gente ralar. Mas vamos ver que tanto que ele vai amolecer, pra gente ver quantas horas, né, que a gente vai deixar. Eu vou até tampar aqui para ser mais rápido. Depois de ferver, pessoal, a gente tira, tá? E pode deixar os milhos aqui totalmente submersos por algum tempo, para ele amolecer mais. Agora, meu povo, bora ralar o nosso milho. Está duro ainda, gente, porque é milho seco e vai virar flocão. Vou fazer separado aqui, gente, esses milho colorido do milho amarelo. Vamos fazer dois tipos aqui de flocão. Tô aqui com o ralo bem amolado. Aí nós vamos fazendo assim, ó. Tem que ser de um jeito que ele não debulha, viu, gente? Porque ele ainda tá um milho ainda bem fino. Terminei, pessoal. Aqui tá a minha farinha de cuscuz, igualzinho o flocão, pessoal. A gente pode armazenar no congelador e fica prontinho aqui para poder fazer o cuscuz. Já tá úmido, nem precisa de umedecer. Olha a diferença aqui com esse de cá. Dois tipos diferentes, duas cores. Bora fazer agora, gente, broa de flocão usando esse cuscuz e também cuscuz de várias cores. Vamos fazer um bolo de flocão. Em casa, vocês podem usar o flocão comprado no supermercado mesmo, viu, pessoal? Aqui eu vou usar o meu, que eu mesma fiz. É muito fácil. No liquidificador, vocês colocam 4 ovos, 3 quartos de xícara de óleo, 1 xícara de leite, 1 xícara de açúcar. Aí eu pego 2 xícaras e meia de flocão. Vamos bater bem e depois acrescentar uma colher de fermento. Agora eu vou colocar em uma forma que já está untada e eu coloquei também um pouquinho de fubá para enfarinhar. Vai para o forno que já está pré-aquecido, pessoal, até dourar. Vou até espetar um palito para saber se tá bom. Vou aproveitar que eu tenho bastante flocão aqui, gente, para fazer um pãozinho de flocão. Vocês podem fazer em casa. Uma porção aqui, gente, que eu vou fazer, mas vocês podem dobrar a porção. Coloquei aqui 3 colheres de flocão. Vou dar uma hidratada com um pouquinho de água. Como o meu já tá molhadinho, vocês podem colocar, hidratar os seus aí em casa com mais água. Hidratei. Vou quebrar um ovo com uma pitada de sal e um pouquinho de fermento. A colherzinha é bem pequena. Vamos misturar e vamos colocar numa forminha para assar.
agora, gente, eu derreti uma goiabada que combina super com esse bolo, viu? Fiz uma caldinha assim, ó. Vou mostrar pra vocês agora, gente, como que faz o cuscuz, tanto na cuscuzeira, mas pra quem não quer fazer na cuscuzeira, dá pra fazer também na panela, gente. Vamos lá, então. Vou pegar um pouco aqui do meu cuscuz. Tá um pouco úmido, gente, mas eu gosto dele bem úmido. Então, eu vou acrescentar um pouquinho de água só. O cuscuz comprado, como ele é seco, a gente tem que deixar ele hidratar bem. Coloco um pouco de sal e pronto, super fácil. Já coloco na cuscuzeira. A água ainda não esquentou, pessoal, então a gente logo coloca. E é rapidinho. Só a gente já vai vir aqui, pessoal, e vai ver que tá cozido. Aproximadamente uns 15 minutos, acredito que tá pronto. É bom deixar abafado até na hora de servir, que aí fica quentinho e termina de cozinhar. Vou fazer também esse cuscuz na panela, coloco a peneira, certifico que não vai encostar na água e coloco assim, gente, ó. Depois é só dar um jeito de abafar, pode ser com a tampa, pode ser com papel alumínio, dá super certo, tá? Dá também para poder fazer numa xícara, só colocar no micro-ondas por 2 minutos. Enquanto isso, gente, o pãozinho de cuscuz tá aqui. Só a gente partir ele assim. Dá pra fazer no micro-ondas também, pessoal. É bem rapidinho. E nós vamos colocar ele na misteira. Agora são 6 horas da tarde e quem toma café agora não precisa nem adiantar. O que você quer comer, Gu? Ovo. Ele quer o ovo. Você quer com o cuscuz, com ovo? Qual que você quer? De qual cor? Ah, você quer o pãozinho. Isso é um misto. Eu vi o pão foi a rua. Sim. Não. O Gugu tá falando que eu vi o povo na rua. Ô, gente, todo mundo que nós vê na rua, o Gustavo cumprimenta, abraça. É, hoje eu vi o povo na rua e tirou até foto, né, Gê? GG, vou te dar pra mim, tá? Ovo da Cocó? Sim. Cocó. Cocó. O que mais que você vai pôr aqui no prato? Por enquanto, só o ovo? O cuscuz? Você quer desse ou desse? Vê. Esse aqui tá parecendo de amendoim. Desse? Então, deixa eu pegar assim, ó, com um garfo aqui, ó. Aí, os meninos aqui é bruto. Você tá derramando, né, Gigi? Esse aqui tá parecendo cuscuz de amendoim, mas não é amendoim, não. É, eu vi na rua. Enquanto o povo come aqui, já quero mandar um grande abraço pra vocês. Pessoal, vocês sempre me cobram abraço. Não dá pra mandar abraço pra todo mundo, mas eu seleciono aí nos comentários algumas pessoas, principalmente se falar de onde é, de qual cidade que é.
E o abraço de hoje vai para Arlinda e para Irani, que me acompanha lá de Goiás. Também para Adélia, lá de Juiz de Fora. Para Maria Lúcia Fernandinha. Também para o Iraildo de Pernambuco. E para Débora Correia, do Rio de Janeiro. Grande abraço para vocês, gente. Muito obrigada pelo carinho. Então, vamos ficando por aqui. Grande abraço. Tchau.